remember that emblem. That must mean I'm a Teyvo. I'm your father. I'm the one who ordered your home to be burned down. The one who killed the woman you loved. Wait. I'm sorry! Please! Where are you? Wolf! I didn't know, I swear. I'm a terrible person. No, I don't deserve your forgiveness. Salve galera, aqui é o Raul, bem-vindos a mais um vídeo de Lost Chambers, galera. Bora jogar? Vamos continuar aqui, né, a nossa aventura. Vocês viram que no último vídeo coisas foram reveladas. Esse espírito foi quem matou a nossa... A mulher que a nossa personagem gostava, né? Agora eu não sei, esse espírito então é nosso pai? Ou ele era o rei? Eu não entendi direito mesmo. Mas vamos lá. Eu sei que teve uma confusão dos dois aqui. E a loba tá brava com ele, velho. Primeiro ele ficou bravo com a loba, né? Depois a loba tá brava com ele. Vamos ver o que vai suceder agora. Os momentos finais que eu acho que tá acabando. Tá finalizando o game, galera. Olha isso. Meu Deus, olha isso. Que caminho é esse, meu? Caraca, onde é que vai dar isso, velho? Ui, ui, coisa que eu caí. Segura aí, loba. Jesus, que lugar. Um templo lá no fundo, ó. Tô checando. Parece uma pirâmide, cara. Loucura é essa? Opa, outra memória. Vamos lá, vamos ver o que acontece. Tá levando o lobinho. Coitado. E o espírito tá vindo atrás, ó. Eu acho que o espírito que foi esse espírito acho que acabou matando ela também, viu? Matou a mulher, a outra mulher, a mulher lá e ela também, ó. Caraca, esse tempo todo a gente tava com um espírito que matou a gente. Meu amigo, que coisa mais maluca. Olha isso. Que doido, velho. Just come with me already. É a voz dele até. What are you trying to prove? You've lost. Accept it. I don't accept anything. It's your fault. All of it. Kalani, stop. Are you too afraid to open your eyes for once? Stop. Kalani, stop it! Eita, pega. Kalani!
Caraca, cara. Nossa, parece a Viúva Negra, cara. Lembrei da Viúva Negra agora. Acho que é o pai dela mesmo, cara. Um lugar eu perdi a história. What did you make me do? No pé da estátua. Que triste, velho. Que tá triste, galera. Que lá de cima que ele empurrou ela. Tá, mas e aí? Eu volto no espírito do lobo e por que que eu tenho que fazer essa jornada? Pra fazer o esse cara aí que eu acho que é meu pai se arrepender? Agora ele tá levando ela, como ela tava levando o cachorro, o lobo. De todo lado dela. História triste, hein, galera?
I killed you. Wolf. I don't know what to say. É, será? Não, acho que é pra vir pra cá. Ah, será que é pra cá? Vai lá mesmo, acho que ó. É, aqui tem uma caverna. Desenho, né? Pensei que era um desenho. Nossa, que loucura. Qual é o sentido dessa jornada, cara? Isso que eu queria entender. Por que que esse espírito não foi alçado àquela cidade? Porque ele é um assassino, ok. E a gente também é ruim, porque a gente tacou fogo em geral lá depois que mataram aquela menina lá. Aí essa jornada, por que a gente reencarnou num lobo e esse espírito tá nos acompanhando? Acho que a gente tinha que ter, tinha que fazer uma benfeitoria, né? Olha que legal. Nossa, que imagem bonita. Tem que fazer uma benfeitoria, né? Pra se arrepender, tanto eu como ele, né? Coisa. Poder voar. Ah, não sei. Eita, pega! Que doido! Pegar ele. Ah, não vai precisar presta aqui, ó. I hope you can forgive me, Kalani. I would understand if you just leave me here. I don't deserve the City of Light. I don't deserve you. Maybe we should get back down now. You are my guide, my trust to lead me on. You are a friend I need to take me on. Wings we have to glide, carried on the blue. That looks like a whisper stone. Is that?
I remember now. I gave you a funeral here. I know you didn't believe in the ritual, Kalani, but this meant a lot to me. Kalani, I finally realized what you were trying to tell me with all this. Why you brought me here. I was wrong about it all. I've always been. It was never you who needed guidance to the City of Light, was it? It was me. I'm the Lost Ember. Of light. It has to be. Am I invited in? Caraca, que da hora, hein, galera. Fiquei em silêncio pra vocês curtirem, galera. Mas que da hora, velho. Que da hora, que jogo da hora, cara. Experiência, né? Uma experiência, como fala? É aqueles tipo, é que nem o Abzu, Journey. São aqueles jogos que você só tem que sentir. Você nem tem desafio, você nem morre no jogo. Só pra você curtir a história e vivenciar aquilo, né, cara? Os jogos são muito legais, muito legais. Será que nós dois vamos conseguir entrar na Cidade da Luz? Vai ser demais, hein, cara? Uma barreira ali, ó. Tá trincada. Tô achando que vai acontecer alguma coisa, cara. Não sei se nós dois vai conseguir entrar, não. Ando. Aí. Oh. Nós dois entramos. Caraca, que demais. Não, o quê? O que aconteceu? Wait. What just happened? Nossa, o que aconteceu? Não era. I don't understand. Não existe Cidade da Luz. Maybe. Era isso que ela queria mostrar. Maybe there isn't even such a thing. Não tem. Maybe this whole idea. Who even needs it anyway? If there's one thing I learned, it's that you and me, Wolf, that's really all I needed. What? Eita. Kalani? But I... Já perdoou ele. Caraca, é difícil perdoar, hein, cara. Entendeu o significado e ela conseguiu perdoar ele. Agora ele não é uma Lost Chamber.
Wolf. Da hora, velho. Da hora. Thank you. Lembrei do meu cachorro agora. Da hora, é o símbolo do jogo.